É uma desordem funcional que ela é caracterizada, pelo apertar ou ranger dos dentes. Pode estar ligada a problemas emocionais, a problemas psicológicos, a estresse, ao cansaço do dia a dia, até alguns fatores predisponentes, por exemplo, com o uso de alguns medicamentos, alguns fatores de tensão, que ocorrem muito durante o nosso dia a dia. E eu falo muito que um simples problema de um trânsito, um problema no trabalho, um problema familiar, pode acarretar muito e levar a esse quadro do bruxismo, desse apertamento tensional e desse desgaste que pode ocorrer nos dentes. Esse bruxismo pode ocorrer tanto como o desgaste somente dos dentes, como até causar problemas de sensibilidade, retração gengival e chegar também até, alguns casos, a perda dos elementos dentários, conforme vai a progressão da doença, que é o bruxismo, a disfunção da ATM, da articulação temporomandibular. O bruxismo, ele é diagnosticado pelo paciente com alguém ao seu lado, Por exemplo, ao dormir principalmente, o paciente não vai conseguir ouvir ele ranger, ouvir ele ter alguma disfunção, Então, a pessoa que está dormindo ao seu lado, ela vai ouvir, é um barulho muito alto, tá? O atrito dentário é muito alto, o barulho do atrito é muito alto. Então, o paciente, ele vai com a pessoa próxima a ele, geralmente, que vai dar esse relato para nós. E o paciente aparece para a gente com queixas de dor de cabeça, com dor nos dentes, A gente vê quando é somente o apertamento, a gente vê que no apertamento a bochecha fica marcada, a língua fica marcada. E com esses sintomas a gente consegue fazer um diagnóstico que o paciente está com alguma disfunção, Aí a gente, de acordo com cada caso, nós fazemos a palpação, nós fazemos a avaliação clínica para a gente dar um diagnóstico correto. Em alguns casos nós pedimos tomografias, ressonância, documentação radiográfica, para a gente conseguir dar um retorno para o paciente sobre o diagnóstico correto da sua disfunção. Quando o paciente descobre que tem bruxismo, em conjunto com o dentista, aí nós diagnosticamos, o paciente é um paciente que tem o bruxismo, ou tem o apertamento. Nós vamos seguir da primeira linha, que é a primeira linha que a gente usa aqui na clínica, e eu, doutora Carolina, sigo esse protocolo, que seria a utilização da placa, a placa de bruxismo, a placa miorrelaxante, Nós fazemos a moldagem do paciente, tiramos a mordida do paciente, enviamos para o nosso laboratório de confiança e instalamos essa placa ao paciente. Tem alguns outros tratamentos também que podem ser utilizados, que seriam a aplicação de botox, viscosupplementação. A cura do bruxismo, muita gente pergunta, sobre isso. O bruxismo, eu falo muito o seguinte, que desde que o paciente diminua seus fatores de problemas emocionais, tensionais, estresse, ansiedade, a gente consegue sim controlar o bruxismo, São fatores que são controláveis. Cura, a gente consegue com alguns tratamentos, a gente consegue aliviar muito. Em alguns casos a gente consegue até chegar num resultado muito satisfatório, tá? Mas depende muito também dessa parceria paciente-tratamento. É importante, fazer visitas periódicas ao dentista. O dentista consegue, em conjunto com o paciente, a melhor solução para o caso dele, em fazer esse acompanhamento. Sempre a gente gosta de acompanhar, independente de resolver qual será o meio de tratamento ou não. A gente continuar com as consultas de 3 em 3 meses, de 6 em 6 meses, acompanhando sempre o tratamento do paciente.